Olá, irmãos. Que os ensinamentos do Mestre Jesus sejam uma constante em nossos pensamentos, atos e palavras. Bom, todos sabem que o SEAC, nas últimas 2 semanas, fechou as suas portas em respeito à orientação e recomendação das autoridades de saúde da Federação, do Estado e do município. Então, todas as nossas atividades, elas estão suspensas até segunda ordem. Tão logo possamos abrir novamente as nossas portas, nós nos comunicaremos com cada um de vocês. Bom, e é exatamente sobre a questão da pandemia do Covid-19, do coronavírus, que eu gostaria de trazer para vocês algumas considerações. Então, se podemos dizer sobre o tema do nosso bate-papo de hoje, o tema é Pandemia Coronavírus Covid-19. É uma prova? É uma expiação? Será que é o fim dos tempos? Eu pensei em discutir com vocês e em trazer algumas considerações a vocês sobre esse tema, porque muita coisa tem circulado na televisão, em revistas, nas mídias sociais como Facebook, Instagram, WhatsApp, enfim. Coisas boas que trazem orientação, esclarecimento para todos nós com relação à pandemia, os riscos e como devemos nos portar diante deste vírus, mas também muita coisa ruim, muita coisa falsa, muito fake news, né? O tema da atualidade é fake news, tem circulado por todas as mídias. Também tem circulado alguns vídeos em especial, os vi no WhatsApp, sobre mensagens psicografadas a respeito do tema, previsões do passado, previsões sobre o futuro, e enfim, tudo isso me preocupou, me fez pensar em montar alguns esclarecimentos sobre a pandemia do Covid-19, do coronavírus, e a ótica da visão espírita sobre o tema, mas em especial sobre o nosso comportamento diante deste momento difícil que todos nós, no mundo todo, temos enfrentado. Portanto, fiz algumas pesquisas e gostaria de dividir as informações que encontrei com todos vocês. A primeira pauta que eu gostaria de trazer para vocês é a recordação de algumas premissas básicas da doutrina espírita. E sempre, quando tenho a oportunidade de conversar com vocês através das palestras públicas, eu as relembro. O que é Deus? Será que ele tem alguma coisa a ver com essa pandemia? Será que ele está punindo a sociedade humana com esta pandemia? Deus, segundo o entendimento espírita, é a inteligência suprema e a causa primeira de todas as coisas. Mas ele não é o grande responsável por esta pandemia. Obviamente, nada acontece por acaso. Deus tem sim o conhecimento desta pandemia e certamente tem feito muito para minimizar os efeitos desta pandemia em toda a sociedade global. Isso é fato. Porém, não devemos desmerecer que a humanidade também, através do seu livre arbítrio, tem vivido a sua experiência e o seu desenvolvimento de tecnologias a ponto de sufocar, de prejudicar o nosso meio ambiente. E isso nos traz uma série de consequências
que refletem de forma ruim para toda a sociedade no mundo. Por exemplo, sabemos que o desmatamento tem correlação direta com mudanças no clima. Será que também não é uma causa para que esse vírus, que sempre esteve ali restrito nas matas, nas florestas, com a destruição desse meio ambiente, eles não estão se instalando nas nossas cidades? E em se instalando nas nossas sociedades, nas nossas cidades, melhor dizendo, tem encontrado um ambiente propício à sua disseminação e de forma rápida. Afinal de contas, hoje, a notícia que temos é que esta contaminação, esse problema se iniciou na China, com os nossos irmãos lá do outro lado do mundo. Mas a tecnologia hoje permite que, em menos de 24 horas, em 24 horas ou um pouco mais, estejamos aqui, por exemplo, no Brasil, que saiamos lá desses locais onde esses vírus já estão trazendo prejuízo à sociedade naquele local, e rapidamente ele se espalha aqui no Brasil e tem se espalhado em todo o mundo. Entendo que a causa dessa pandemia é a ação humana, desenfreada do ser humano. Não posso dizer impensada, mas é o reflexo do nosso desenvolvimento tecnológico em busca de possibilidades melhores para toda a sociedade. Mas tudo tem um preço. Nós vivemos ainda no mundo de provas e expiações, porque somos espíritos imperfeitos. Então, a ganância do homem, por exemplo, na atualidade, tem suprimido outros meios de desenvolvimento de tecnologias mais saudáveis, mais benéficas para o nosso meio ambiente. Então, será que essa pandemia não nos traz uma nova reflexão, uma nova forma de olhar, por exemplo, para essas possibilidades de desenvolvimento de tecnologias que preservam o meio ambiente e, consequentemente, restringem, problemas como este lá onde ele deveria ter ficado? Sabemos que os vírus vivem por milhões de anos, vírus, bactérias estão aí na Terra há bilhões de anos. São muito mais velhos do que todos nós, seres humanos. Têm sobrevivido na Terra a todo tipo de transformação. Portanto, são mais inteligentes e mais poderosos do que nós, seres humanos. É claro que eu estou falando aqui numa linguagem mais simples, para que possamos todos entender que são seres vivos, unicelulares, mas que têm uma capacidade de se desenvolver e de viver e de se espalhar por toda a humanidade. E a nossa tecnologia, que nos possibilita o ir e vir de forma rápida para todo mundo, tem, de uma forma surpreendente, acelerado o contágio desse vírus em todo o planeta. Por isso é muito necessário que neste momento todos nós possamos nos resguardar em nossos lares, para minimizar o impacto da virulência do Covid-19 em toda a sociedade. Então não há erro no fato de que devemos nos fechar em nossas casas. Muito pelo contrário, é um bem que fazemos a toda a sociedade, a toda a humanidade, porque minimizaremos o contágio desse vírus. Consequentemente, menos pessoas morrerão e também, consequentemente, se os governos em todo o globo decidiram, e apoiados em especialistas, em cientistas, em médicos, que orientaram esses governantes, ora, parem tudo, que as pessoas possam se restringir, se fechar em seus lares para minimizar o impacto da virulência do Covid-19, muito provavelmente também o impacto financeiro e econômico será bem menor. Eu sei que é um momento difícil,
mas é um momento que devemos respeitar aqueles que têm maior conhecimento e fazer a nossa parte, que é ficar em casa, minimizar a possibilidade de disseminação desse contágio. É uma forma também de demonstrar o nosso amor ao grupo das pessoas que mais nos são importantes e que pertencem ao grupo de risco, em especial os idosos. Então, faço aqui um apelo também aos idosos. Fiquem em casa. Não se exponham lá fora. Porque esse vírus mata, e em especial os idosos. Mas vamos lá. Vamos voltar ao fato de que Deus é a inteligência, a causa primeira de todas as coisas. Vocês se lembram dos atributos que estudamos e usamos para melhor compreender o que é Deus? Entre eles, a eternidade, a imutabilidade, ser todo-poderoso, ser eternamente justo e bondoso? Ora, essa pandemia não é um malefício para a humanidade, nos traz um impacto negativo, mas Deus não quer o mal dos seus filhos. Deus é pai. Muito pelo contrário. Como eu disse há pouco, para toda causa há um efeito. E esse efeito, muito provavelmente, diz respeito à ação humana. Temos o livre-arbítrio para viver da forma como melhor entendermos. Desenvolvemos as nossas tecnologias. Ampliamos o nosso conhecimento. Muitas vezes, a nossa ganância nos faz percorrer caminhos que não são os melhores. Mas, olhando essa situação ruim sob o ponto de vista de um otimista, nós vamos ter que mudar. E uma das mudanças eu já acabei de comentar: optar, por exemplo, por tecnologias que não poluam o meio ambiente e que, consequentemente, não trarão efeitos deletérios à sociedade humana. Um outro ponto de vista otimista: a possibilidade de, com o restringimento do nosso ir e vir, a possibilidade de estarmos em casa com os nossos entes queridos, nos possibilitará que nos comuniquemos mais. Teremos mais tempo para as nossas esposas, para os nossos filhos, para os nossos pais, enfim, para o convívio da nossa família e valorizar o seio familiar. Lembrem-se que dentre os nossos familiares mais próximos, esses que eu acabei de repetir, estão aqueles espíritos com os quais temos um compromisso de vida, de evolução, na intelectualidade, no conhecimento e na moralidade. Que aproveitemos então esse tempo dentro de nossas casas para melhor conviver com as pessoas que amamos. Ora, se Deus, a inteligência suprema, é todo justo e é todo bondoso, não devemos imputar a ele a culpa pelos nossos erros. Muito certamente Deus neste momento está, e já tivemos algumas a propósito das psicografias que eu disse, alguns relatos de que a espiritualidade está trabalhando para minimizar o impacto dessas doenças, para nos fortalecer com os fluidos que vêm do mais alto, para que possamos ter mais fé, mais força, mais coragem no enfrentamento desta dificuldade atual. Mas que possamos passar, em especial, todas essas informações pelo crivo da razão, que não especulemos com essas pseudo-mensagens de espíritos que muito provavelmente têm o maior conhecimento que todos nós. Devemos nos lembrar que espíritos que habitam, que gravitam em torno da Terra, são ainda espíritos imperfeitos, porque quando alcançamos na escala de desenvolvimento do espírito imortal a categoria de espíritos perfeitos, não mais viveremos na Terra. A Terra é um plano de provas e expiações.
e elas nos são necessárias para o nosso desenvolvimento. Entendamos que essas pandemias, sobre a ótica, e muito provavelmente para aqueles que especulam sobre, foi Deus quem quis, foi Deus quem permitiu, é claro que Deus tem consciência de tudo que está acontecendo. Ele planejou tudo isso? Entendo que não, mas tudo isso foi permitido para que nós possamos experimentar com essas dificuldades, que nós demos causas e aprender que erramos e que não mais venhamos a errar novamente. Então, antes de sairmos por aí, replicando divulgações a respeito do entendimento espírita sobre essa pandemia, que possamos ler com calma, que possamos nos consultar com pessoas que realmente estudam com maior afinco, com maior profundidade a doutrina espírita. Isso leva anos, anos, para que possamos, por exemplo, entrar em contato com o intercâmbio mediúnico, com a intercomunicabilidade com quem vive lá do outro lado, no plano espiritual, e nós aqui, no plano da carne, a gente precisa de, no mínimo, né? Isso é roteiro de todas as casas espíritas, é protocolo, melhor dizendo, que estudemos durante 2 anos a doutrina espírita em via de regra, para que possamos entender que esses irmãos que estão lá do outro lado, que se comunicam conosco, estão mais ou menos no mesmo nível de intelectualidade e de moralidade que todos nós. Obviamente, existem espíritos equilibrados e que têm condições e também o trabalho de nos orientar na caminhada enquanto na Terra. Mas não é o caso. Não devemos especular com situações do passado, como também não devemos especular com o futuro. Deus nos deu o presente e é no presente que devemos nos ocupar. Como? Fazendo bem. O bem e o melhor que nós pudermos fazer, seja aqui dentro dos nossos lares, enquanto ainda estivermos limitados para minimizarmos o impacto do Covid-19, mas também, quando tudo isso acabar, voltarmos a viver a nossa vida, as nossas experiências lá fora, de uma maneira diferente, buscando o desenvolvimento da tecnologia, da nossa intelectualidade, do nosso conhecimento, mas de uma forma mais humana, de uma forma mais fraternal, realmente nos preocupando com o outro e desenvolvendo o nosso conhecimento e as nossas tecnologias com essa premissa, obviamente estaremos desenvolvendo no mesmo nível a nossa moralidade, porque o bem deve prevalecer. Portanto, meus irmãos, cuidado com alguns conceitos errados a respeito de informações psicografadas. Vamos viver o presente. E o presente é tomarmos os cuidados devidos para com aqueles que nós amamos, nos restringindo aos nossos lares e minimizando o impacto da doença lá fora. Eu gostaria de lembrar que encontramos ali no Livro dos Médiuns, no item 230, uma recomendação do Espírito Erasto. E ele diz que é melhor repelir 10 verdades do que admitir uma única falsidade, uma só teoria errônea. Devemos, então, passar tudo pelo crivo da razão. Não devemos aceitar, de bate-pronto, pseudopsicografias. Vamos olhar o contexto, aproveitar aquilo que é bom. Aquilo que não é bom, deixemos de lado. Se o passado fosse importante, a lei divina não nos imporia o esquecimento do passado. Deus é a inteligência suprema. Não devemos questionar as leis divinas. Nós não lembramos das vidas passadas. Assim como também o futuro ainda não está escrito. Se vocês forem buscar o entendimento espírita a respeito da possibilidade de espíritos preverem situações futuras, isso é real? Sim, mas dentro de uma medida muito específica. E elas só nos são abertas quando realmente necessárias. Num contexto, por exemplo, global, as informações que vêm da espiritualidade,
Elas têm que, obviamente, passar por esse crivo da razão. E para serem consideradas verdades absolutas, elas também devem se multiplicar em todo o mundo através das comunicações mediúnicas, das psicografias, das psicofonias, mas num contexto de vários médiuns trazendo a mesma informação no mundo todo. E isso não tem acontecido. O coronavírus é uma situação que nós devemos temos causa, porque fomos imprudentes. Em o Evangelho segundo o Espiritismo, encontramos a seguinte afirmação: uma só garantia séria existe para o ensino dos Espíritos, a concordância que haja entre as revelações que elas façam espontaneamente, servindo-se de grande número de médiuns estranhos uns aos outros e em vários lugares. Essa verificação universal constitui uma garantia para a unidade futura do Espiritismo e anulará todas as teorias contraditórias. Aí é que, no porvir, se encontrará o critério da verdade. Geraldo Campete, o atual vice-presidente da Federação Espírita Brasileira, publicou um vídeo que nós encontramos lá no site da Federação Espírita Brasileira, no Facebook da FEB, abordando o tema da pandemia do Covid-19. E ele diz que, melhor dizendo, ele nos lembra da orientação contida no Evangelho de Marcos, capítulo 3, versículo 33. Olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando será o tempo. E aí ele faz uma leitura a respeito do tempo, com referência a esse tempo atual em que convivemos com essa pandemia. Que tenhamos o olhar para todos os nossos irmãos, entendendo este tempo de dificuldade. Que possamos vigiar-nos a fim de não perdermos o foco daquilo que realmente nos é essencial, não perdermos com coisas fúteis e dividir, auxiliar aqueles que não têm possibilidades. Orar a Deus, nosso Pai, é um momento de interiorização e reflexão em que nos aproximamos da divindade que certamente nos envia e nos enviará seus trabalhadores para que possamos suportar o jugo deste momento com coragem, fé e resignação. Encontrei também, nas várias mídias, algumas afirmações a respeito do fato de que essa pandemia tem relação com esse período de transição que a humanidade terrestre vive entre a Terra ser um plano de provas e expiações e no seu encaminhamento para um plano de regeneração. Vale lembrar que há uma premissa de que os mundos de prova e expiação são habitados por espíritos imperfeitos. E que nestes mundos, o que caracteriza esses mundos de prova e expiação é que o mal sobrepuja o bem. Obviamente, porque é um mundo habitado por espíritos imperfeitos. Os mundos de regeneração, e o que os caracteriza, é que o bem se prevalece sobre o mal. Portanto, os espíritos que nele vivem são espíritos que têm todo o foco da sua vida voltada para o bem. Todo o seu pensamento, todas as suas ações são voltadas para o bem de todos, para o bem comum de toda a humanidade. Nós estamos ainda muito longe. Qualquer especulação sobre, por exemplo, querer colocar, datar um tempo específico de que esse período de transição iniciou e quando ele termina, é mera especulação. Na verdade, a gente ainda não tem uma verdade fechada sobre esse período de transição, quando ele se iniciou e quando ele terminará. O fato é que somos espíritos imperfeitos, portanto, ainda permanecemos num plano de provas e expiações. Agora, o compromisso, a tarefa de transformar a Terra no mundo de regeneração é de cada um de nós. E ela passa pela nossa reforma íntima, pelo nosso autoconhecimento. E através do nosso autoconhecimento, entendendo que somos imperfeitos e que erramos, e uma vez tomando conhecimento dos nossos erros e
não voltarmos mais a praticá-los, e a partir daí, voltar todo o nosso pensamento para o bem comum, fazendo o exercício simples que Jesus nos ensinou há 2000 anos atrás. O que eu quero para mim? O que eu penso para mim? O que eu faço para mim? Eu tenho que fazer para o outro. Quando todos agirem assim, o mundo será não só um plano de regeneração, mas um mundo celestial. Um plano onde só viverá espíritos bons, espíritos puros. E a gente está distante até de um plano de regeneração. Não devemos nos preocupar com isso. Devemos nos preocupar com o presente. Como? Pensando bem e fazendo bem para todos. Aliás, sobre como devemos nos comportar ante esta dificuldade atual, encontrei aqui uma orientação da Federação Espírita do Paraná. Foi um artigo publicado no site desta federação, em especial na revista Mundo Espírita, de janeiro de 2020, número 16, 26, ano 87. Estará muito clara a necessidade de cada um de nós cumpra a parte que lhe compete fazer, com zelo, com dedicação, com empenho, com esmero, com competência e com amor. No dia em que cada um realizar a sua parte, a Terra será melhor, muito melhor. Deus não nos entregou o planeta pronto e acabado. E como bem observado por César Braga Saíde, abre aspas, não lamente o tempo perdido. Pense naquele de que você ainda não dispõe daqui para frente. Viva com sabedoria, tornando cada instante um momento precioso e importante para a sua evolução. Sábias palavras. E, para terminar o nosso diálogo, é muito importante que nos lembramos, que nos lembremos, melhor dizendo, de um outro efeito dessa pandemia, que é a morte de nossos entes queridos, em especial o grupo de risco, os idosos. Uma outra premissa que eu já comentei aqui da doutrina espírita é que somos espíritos imortais. A morte para nós é um rito de passagem. O espírito foi criado por Deus num determinado momento do tempo, que não sabemos e não devemos especular com isso. Mas ele viverá por toda a eternidade. Ele tem evoluído, ele saiu de um momento de ignorância total, no aspecto de conhecimento e moralidade. E um dia ele será um espírito perfeito, que terá um conhecimento amplo a respeito da vida, do universo, em todo o tempo. No entanto, isso ainda está muito distante de nós. Estamos muito mais próximos da animalidade do que da angelitude. Mas o fato é, a morte não existe. O que morre é o corpo de carne, é o corpo físico. O espírito, ele continuará a sua jornada da vida eterna num outro plano, que os nossos sentidos não captam. Nós não podemos ver, nós não podemos tocar, nós não podemos sentir, nós não podemos cheirar o plano espiritual. Exceto os médiuns que chamamos de ostensivos. Este tem a capacidade de interagir com o plano espiritual. E o são, porque há uma finalidade para isso. É aqueles que estudam sabem do que eu estou dizendo, e aqueles que não conhecem, fica aí a dica. Venham, conheçam a doutrina espírita, entendam que ninguém morre, que a vida continua, que a morte é só um período, é só uma porta que o espírito abre para uma nova existência. A respeito disso, no livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, Leon Denis diz, no subitem 10, a morte é uma simples mudança de estado, a destruição de uma forma frágil que já não proporciona à vida as condições necessárias ao seu funcionamento e à sua evolução. Para além da carne,
abre-se uma nova fase de existência. O espírito, debaixo de sua forma fluídica, imponderável, prepara-se para novas reencarnações. Acha no seu estado mental os frutos da existência que findou. A morte é apenas um eclipse momentâneo na grande revolução das nossas existências. Mas basta esse instante para revelar-nos o sentido grave e profundo da vida. Para a maior parte dos homens, a morte continua a ser o grande mistério, o sombrio problema que ninguém ousa olhar de frente. Para nós, ela é a hora bendita em que o corpo cansado volve à grande natureza para deixar a psique, sua prisioneira, livre passagem para a pátria eterna. Não queremos aqui menosprezar o sofrimento daqueles que não têm esse consolo, que ainda não acreditam, ou que não veem sobre essa premissa da continuidade da vida como nós espíritas vemos. Obviamente, todos nós sofremos quando um ente querido parte para o outro plano de existência. Mas temos o consolo, temos a fé, estamos convictos de que a vida continua. Nós vamos deixar de viver, de participar, no nosso contexto de vida atual, encarnado, da presença desse ente querido. Mas sabemos que ele continua vivo num outro plano de existência. E devemos nos focar o nosso pensamento nessa premissa, relembrando dos bons momentos, desejando com sinceridade, com fé, com força, com convicção de que ele continue a sua existência lá de forma tranquila, de forma feliz, porque lá, lá é a vida plena, lá é a vida real, é a pátria eterna. A gente está aqui de passagem. O que é 60, 70, 80, 90 anos da vida encarnado na Terra ante a eternidade? Estamos aqui hoje na Terra, um dia povoaremos o universo. Então temos essa certeza. Então isso nos traz um consolo. Vemos de forma diferente, respeitamos o sofrimento de todos, mas temos essa mensagem consoladora de que Deus não separa ninguém, que nós nos encontraremos num momento oportuno. E para encerrar esse bate-papo com vocês, eu convido a todos que tenham o seu copo de água aí ao lado, que certamente nesses momentos a espiritualidade nos planos mais altos da existência está magnetizando com seus fluidos essa água, e que esse magnetismo do bem positivo nos fortalecerá, nos trará mais coragem e resignação ante este momento de dificuldade. Então, que possamos, então, neste momento de introspecção, elevarmos o nosso pensamento ao Mestre Jesus e rogar que, neste momento de dificuldades em toda a Terra, suplicamos-lhe, Senhor Jesus, a intercessão, através dos trabalhos de seus servidores na Seara do Bem, junto a cada um de nós, nos trazendo as boas energias que vêm do mais alto, a fim de que possamos ter mais força, coragem e resignação neste enfrentamento atual. E que nunca nos esqueçamos da prática da caridade, em sua plenitude. E ela consiste em agir de forma ampla, com benevolência, fazendo todo o bem que podemos fazer para o próximo. Que possamos agir com indulgência, que é termos para com o próximo um sentimento doce e fraternal que todo homem deve alimentar para com seus irmãos. E, por fim, que possamos todos exercitar o perdão para com os atos equivocados de outras pessoas que possam nos atingir. Que assim seja. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos nós. Alô, amigos. Meu nome é Sidney Fernandes. Eu estou aqui para conversar com vocês mais uma vez sobre vários assuntos de interesse da nossa economia espiritual. Muitas pessoas me perguntam nos programas de perguntas e respostas que temos como é que elas vão chegar lá no plano espiritual. Richard Simonetti
costumava dizer que não importa muito o tipo de morte que vamos ter, e sim o tipo de vida que estamos tendo. Daí, nós não deveríamos nos preocupar tanto com esse retorno. Mas, para tentar responder essa questão, eu vou me valer de uma história contida no livro O Espírito da Verdade, de Irmão X. E ele conta para nós a história de Barsabás. O título da história, para quem queira lê-la na íntegra, é A História de um Pão. Barsabás, conta-nos Irmão X, o tirano, ao regressar para a pátria espiritual, evidentemente, só encontrou reflexos dos atos comprometedores que ele havia cometido aqui na Terra. Imediatamente, como era de se esperar, ele foi arrojado para regiões das trevas e lá permaneceu durante um certo tempo. Ele estava vagando por lá, não conseguia enxergar nada em plena cegueira, quando de repente, sem saber direito para onde estava indo, ele chegou até a casa das preces de louvor. Sem saber exatamente por que, recobrou a sua visão espiritual. Ficou assim, extasiado, surpreso, deslumbrado com o que ele estava vendo. Conversou com um mentor espiritual. Está vendo, Barsabás? Cada fragmento luminoso que você está vendo aqui, que você está encontrando aqui nesta casa que você chegou, nessa casa das preces de louvor, cada pontinho brilhante deste santuário sublime, disse o mentor para Barsabás, é uma prece de gratidão que subiu da terra. Ele ficou assim surpreso, em primeiro lugar, porque ele voltou a ver, ele estava completamente cego. Segundo, porque ele estava conseguindo conversar com um generoso ministro espiritual. Mas, diante dessa explicação do mentor, ele teve que se lamentar, dizendo, ai de mim, porque lá na terra eu jamais fiz o bem. Provavelmente não há aqui nenhuma prece em meu favor. É realmente, Barsabás, os sinais que você carrega, que são muito claros para nós, é o da invigilância, o da crueldade. Todavia, existe aqui, a seu crédito, uma oração de louvor, disse o funcionário da angelitude. Ele apontou por uma estrela assim, de acanhado brilho. Barsabás ficou surpreso. Quem que poderia orar por ele lá da terra? E o mentor explicou. Há 32 anos, Barsabás, você deu um pão e salvou uma criança. E essa criança, até hoje, agradece essa bem-aventurança, essa súbita generosidade sua, que não era uma coisa muito comum, mas você foi generoso em relação a ele. E essa criança que você salvou, Barsabás, até hoje ora por você. Lembrou-se Barsabás e perguntou para ele, Jonaquim, o enjeitado? Ele mesmo, Barsabás. Ele então percebeu, conseguiu chegar na sua memória com essa velha lembrança. Siga, Barsabás, disse o mentor para ele.
siga a claridade do pão que você ofertou. É a única maneira de você recuperar-se. Seguindo a claridade desse pedaço de pão que você deu para Joaquim, que você ofertou, você vai conseguir superar os sofrimentos das trevas. Barsabás apegou-se àquele conselho, àquela sugestão, imediatamente, acompanhou o tênue raio de luz, foi acompanhando, chegou numa humilde carpintaria da terra. Ali encontrou um homem, um já homem de 40 anos de idade, e ele se abraçou a esse homem como ele se fosse o seu porto seguro. Vejam só, caros irmãos, como funciona a lei de Deus. Barsabás, durante toda a sua vida, foi um criminoso, odiento, um aproveitador, um fascínora. Mas no momento da sua vida, ele estendeu a mão a uma criança. E é essa oração dessa criança que ele se apega como se fosse um raio de luz bruxuleante, foi atrás dela e chegou até Joaquim. E olha só o que aconteceu. Depois de um ano, Joaquim, agora um carpinteiro de 40 anos, passou a ostentar em seus braços um filhinho louro de olhos azuis. Um pedaço de pão, ofertado com amor, tornou-se a bênção, a oportunidade de renascimento e de redenção de Barsabás. Eu não sei como vai ser a nossa volta ao plano espiritual, caros irmãos. Nós não temos essa resposta mágica. Mas o exemplo de Barsabás nos dá uma ideia muito próxima do que a espiritualidade espera de nós aqui na Terra. Quem assistiu ao filme Nosso Lar, de André Luiz, deve se lembrar que em determinado momento ele também estranhou que uma determinada senhora estivesse recomendando, encontrando-se com ele lá na espiritualidade e agradecendo a ele: "Doutor André, o senhor por aqui, o senhor não deve estar lembrado de mim, mas eu orei muito pelo senhor." André, que, como nós bem sabemos, passou quase 8 anos no umbral e sentiu-se assim com muitos problemas, né, de retorno à espiritualidade, porque na cabeça dele ele jamais tinha feito algo de bom para alguém. Encontrou naquela senhora e em muitas outras pessoas que ele havia ajudado. Ele não se lembrava disso, mas ele havia atendido muitas pessoas carentes, pobres, em seu consultório médico. Tinha feito muito bem para as pessoas. E graças às orações dessas pessoas é que André teve a graça de depois ser encaminhado para a mansão, para a colônia Nosso Lar. É bem verdade que no caso de André, provavelmente deve ter prevalecido a intercessão da sua mãe, porque a mãe de André, naquela época, já era um espírito superior. Nós estamos falando aí em meados dos anos 40. Nessa oportunidade, ela havia solicitado para Lísias e Clarencio, desde o desencarne de André, que fossem recebê-lo. Pois bem, vigorou, prevaleceu a intercessão da mãe, mas também os méritos de André.
Então voltemos aí agora à história do Barçabás, né? Aqueles que me perguntam, como é que eu vou chegar lá no plano espiritual? Como é que vai ser a minha vida depois da morte, quando eu for encaminhado para o plano espiritual? Eu acho que nós devemos ficar com os dois exemplos, né? De Barçabás, que deu um pão com amor, e de André, que mesmo assim, sem ser uma pessoa... André não era uma má pessoa aqui na Terra, mas ele, infelizmente, enveredou por alguns hábitos assim, muito comuns dos homens daquela época e comprometeu o seu organismo. Mas ele não era um homem ruim. Então, ambos, um facínora que deu um pão e um médico que não era muito ligado à religião, mas fez o bem. Então a gente fica só imaginando, né, amigos e irmãos? Se um pedaço de pão deu a Barçabás a oportunidade de ele renascer, não quitou as suas dívidas, não. Ele tinha ainda muitos comprometimentos. Mas recebeu a grande oportunidade da vida, da encarnação. Então, com isso, Barçabás pôde voltar e dar continuidade ao seu projeto de vida, seu projeto evolutivo, que havia parado durante os tempos, enquanto ele estava naquelas regiões das trevas lá na espiritualidade. Se bem que é nessas horas de sofrimento é que nós recapitulamos, nós refletimos, pensamos mais na vida, não é assim, caros irmãos? Eu me lembro de uma frase de um poeta inglês que dizia mais ou menos assim, andei com o lazer, com o prazer durante muito tempo. E ele tagalerava muito, e ele falava mais que a boca, e eu não aprendi nada com esse indivíduo, o prazer, que era um tagarela. Mas depois eu andei com a dor durante uns tempos. A dor, mal abria a boca, não conversava, não dizia nada. Mas quanto que eu aprendi com ela, mesmo sem ela falar nada para mim. Então eu fico só imaginando, né? Quanto que André aprendeu, refletiu, pensou na vida durante o tempo que estava sofrendo lá no umbral. E quanto que Barçabás, nas regiões das trevas, também teve que pensar muito, refletir no que havia feito aqui na Terra. E felizmente havia feito algo de bom, que lhe deu o merecimento. Essa é a palavra-chave de tudo, né, caros irmãos? Nós podemos ter, assim, pais assim com muitas influências, pais elevadíssimos na espiritualidade. Mas se nós não tivermos um pouco de lastro, um pouco de merecimento, se nunca tivermos nos movimentado em relação ao bem, não tivermos respeitado o nosso corpo, a nossa vida, esta bênção extraordinária que é a encarnação, e não tivermos cuidado dele, e tivermos, quem sabe, tido o cuidado de evitar aquelas coisas comprometedoras que não vêm de fora para dentro, os vícios, ou as comidas exageradas, ou situações tóxicas que comprometem o organismo, que vêm de fora. Mas as coisas que vêm de dentro nosso para fora, essas situações, se forem bem controladas, nós poderemos chegar à espiritualidade com algum mérito, com alguma condição de sermos bem acolhidos na nossa nova morada, a definitiva, lá na espiritualidade. E quando, aparentemente, o nosso destino já está traçado, não há mais nada a se fazer. Como diria minha avó, a vaca já foi para o brejo.
E existe sobre nós uma espécie de espada de Damocles para cair na nossa cabeça. Será que com esse destino já traçado, não é que Deus traçou um destino, é que as nossas atitudes provocam certos fatos que inapelavelmente vão acontecer. Isto é, chega a hora da colheita. Quando lá no passado, nesse passado pode ser, já falei várias vezes aqui, caros irmãos, esse passado pode ser de 500, 400, 300 anos, 100 anos, pode ser um passado da nossa infância, desta vida, da nossa adolescência, ou pode ser um passado da semana passada. A nossa vida é uma constante semeadura. Temos que tomar cuidado com o que nós vamos semear. Pois bem, partindo desse princípio, já estamos assim programados para passar por uma situação muito complicada, muito difícil. Não tem mais nada para se fazer. Temos que nos entregar à dor. Olha, eu tenho visto tantas situações em que indivíduos que cometeram crimes inomináveis e chegam aqui na Terra programados para sofrer inapelavelmente e de repente as coisas mudam. Peraí, muda como? Alguém comutou a nossa pena? Houve uma interferência lá, nós somos perdoados? Aliás, os amigos da antiguidade achavam, né, que pelo fato de a gente dar uma contribuição, a gente negociava com o céu e resolvia a nossa situação. Eu até me lembro de uma descrição em que havia duas pessoas numa banca. Um deles, à direita, com uma espécie de vaso que eles chamavam de gasofiláceo. E outro à esquerda, com uma série de pergaminhos. Havia até uma conversa, uma frase, que dizia mais ou menos assim: quando uma moeda tilinta dentro do gasofiláceo, uma alma é libertada do purgatório. Olha só que absurdo, né, gente? As pessoas achavam que dando uma contribuição para uma instituição ou para a igreja, ou seja lá para onde for, ela comprava um pergaminho que a levaria para o céu. Que é um absurdo maior ainda. Alguns vinham, davam uma generosa contribuição para conseguir o pergaminho, para limpar os seus pecados. E depois dava uma outra contribuição. Comprava mais um pergaminho para os crimes que ele pensava em cometer. Como se fosse possível, através do dinheiro ou da doação de uma propriedade, a gente pudesse negociar com a espiritualidade. E nós sabemos que não é bem assim. O grande problema é que, na atualidade, se vocês entrarem na internet, ainda há pessoas que são enganadas, são verdadeiros estelionatos espirituais. Pessoas vendendo canetas milagrosas que vão fazer com que você passe no concurso, papéis com certificado garantindo que você vai para o céu. Até hoje existe coisa desse tipo. Infelizmente existe. Mas não é disso que nós estamos falando. Lembram-se qual era a proposta? Ah, eu fiz muita coisa errada, e eu sei que eu cometi esses erros, e agora vou ter que passar por uma situação difícil. Não tem mais jeito. A minha dor já está programada. Vou ter que nascer deficiente dessa maneira?
Ou então vou ter que passar por uma amputação ou contrair uma doença assim grave que vai me fazer sofrer durante toda a vida? Não tem mais jeito? Olha, caros irmãos, eu tenho visto tantas coisas interessantes que vale a pena a gente raciocinar, refletir um pouco. Lembram-se de uma história que eu já contei aqui para vocês? Richard Simonetti contava muito essa história de Saturnino Pereira, que numa vida anterior ele era senhor de escravos e mandou colocar o braço de um escravo numa moenda de cana, e ele, depois de desencarnar, viu durante muito tempo aquele sangue escorrendo, misturado com carne humana, misturado com garapa, e ele se arrependeu amargamente daquilo que ele havia feito. Então ele se programou, olha só, é a situação que nós estamos levantando. Ele se programou para nesta vida perder o seu braço. Trabalhava numa fábrica e todo mundo gostava dele, do Saturnino. E quando ele inadvertidamente colocou o braço em uma máquina que praticamente estraçalhou o seu braço, quando ele pegava o seu braço assim, disseram, ah, vai precisar ser amputado, né? Foi levado para o médico, que limpou, e disse, Saturnino, Deus ajudou você. Mesmo com todas essas feridas, com todo esse sangue aqui, você vai perder apenas um dedo. Enfaixou direitinho, foi para casa. À noite, foi para um centro espírita. Aliás, ele nem queria ir, sabe, gente? Ele queria ficar em casa. Mas a esposa amavelmente disse para ele, você vai, sim, senhor. E ele foi. Chegando lá, ficou bem no fundo lá do centro espírita. E uma certa hora, o mentor chamou à frente. Saturnino, parece que você está meio chateado. Ah, não é para menos, né? Olha só o estrago que eu fiz no meu braço. Saturnino. E aí o mentor contou para eles a história que eu já contei para vocês no começo. Ele não sabia, claro, ou nem se lembrava disso. Aliás, graças a Deus que não se lembrava, né, gente? Porque o esquecimento é a melhor bênção que nós temos. Pois bem, Saturnino, na vida anterior você provocou a amputação de um braço de um escravo. E você programou-se para nesta vida passar pela mesma dor, pela mesma amputação. Eu não estou aqui para elogiá-lo, Saturnino, mas desde a sua infância você foi um bom menino, um rapaz, um jovem responsável. E agora na idade madura, todas as pessoas gostam de você. Você tem feito todo o bem possível. Então, Saturnino, com o bem, com a moeda do amor, você queimou o seu karma. Com isso, Saturnino, você hoje deveria ter perdido um braço, mas na verdade perdeu apenas um dedo. Saturnino, nesse momento, derramava grossas lágrimas, entendendo que a espiritualidade havia sido generosa com ele, tinha permitido que ele trocasse a moeda da dor pela moeda do amor. Já contei para vocês no passado também, aqui, a história de um homem que tinha matado um outro aqui na Terra a facadas. E chegando na espiritualidade, ele eis que precisava voltar, reencarnar e passar pelas mesmas dores. Mas como eu falei para vocês, quando nós passamos pela dor, nós nos modificamos, nós refletimos, nós pensamos um pouco mais na vida,
E, a partir daí, alimentamos o propósito de nos redimir, de melhorar. Lembram-se lá do Barçabás, do comecinho da nossa conversa? Que tinha feito mil coisas e depois percebeu que ele ia ter que passar pelo sofrimento e, graças a Deus, havia aquele pão que ele havia dado como crédito para a vida dele? Pois bem, desta maneira, este homem que havia matado outro a facadas, arrependeu-se, reconciliou-se com ele, e esse gesto de, vamos dizer assim, de reconhecimento do seu erro, permitiu que ele reencarnasse e não passasse por uma dor, por um sofrimento, por um desencarne ou uma situação de levar muitas facadas aí. Não, ele renasceu com vários pontos relacionados com doenças, comprometimentos do seu intestino, exatamente nas regiões que ele tinha ferido outro indivíduo. Passou durante toda a vida com sangramentos, com dores intestinais, mas não passou por aquele espetáculo sangrento pelo qual ele havia, vamos dizer, provocado, aquele que ele havia provocado naquele indivíduo que ele havia matado na vida anterior. E quantas moratórias, caros irmãos, nos dá notícia a doutrina espírita? Eu me lembro de um caso narrado por irmão Jacó no livro Voltei, em que quando, liderados por Bezerra de Menezes, estavam passando pela região do umbral, iam atravessar uma ponte, e do outro lado da ponte estavam as regiões alcandoradas, estavam passando meio ao lado do umbral, e um dos componentes desse estranho comboio, liderados por Bezerra, do qual fazia parte Jacó, ele começou a dizer: ah, eu não mereço estar aqui. Mas será que não merecia mesmo? Será que Bezerra de Menezes enganou-se em permitir que ele seguisse com aquela gente toda em direção às situações melhores, a regiões maravilhosas da espiritualidade? Acontece que este homem, na infância, desculpem, na juventude, tinha realmente matado um outro homem. Mas ele arrependeu-se de tal forma, e depois passou a ter uma vida inteira dedicada ao bem. Então não havia engano nenhum. Eu acho essa passagem extraordinária, porque muita gente, nós mesmos, cometemos tantos enganos na nossa infância, na nossa juventude, e achamos que estamos assim inapelavelmente condenados ao sofrimento eterno, né? Mas se nós levamos a vida a sério, como esse homem levou, como André também ajudou outras pessoas, como Saturnino Pereira fez o bem durante toda a sua vida, e aquele pão lá de Barçabás, tudo isso vem para o nosso crédito. E então, mesmo que tenhamos um momento difícil para passar, mesmo com sem número de devedores, nós teremos oportunidade da retificação. Porque nós, com a nossa conduta, com a nossa firmeza no bem, podemos perfeitamente fazer com que não aconteçam muitos acontecimentos que estavam programados. Que Jesus nos abençoe.